estamos aqui no Viaduto Santa Teresa, hoje para curtir o ensaio do pessoal do Fogo da Gente. Estou aqui com o Pedro Campolino, beleza, Pedro? Beleza, pura. O Pedro aí, o primeiro ensaio do grupo, né? É que foi sem sucesso, hein? Pô, foi muito massa, cara. A gente não sabia como ia ser, não sabia se ia quantas pessoas vinha, quanto não vinha, como é que ia fluir a coisa, porque das contas foi show de bola. Pronto pro próximo aí, cara. Já tem data pro próximo, Pedro? Terça-feira que vem. Aquele mesmo é o local aqui? O local a gente vai divulgar lá na página do Corpo da Gente e no grupo do blog Corpo da Gente no Facebook. Porque pode ser que seja aqui ou pode ser que seja em outro lugar também. A gente vai tentar um lugar que está microfonando. Mas se não, vai ser aqui mesmo. Beleza, eu vou agradecer, galera. Vou deixar todos os detalhes aí no vídeo, tá? Na descrição do vídeo. Vamos ficar ligados. O Corpo da Gente vai arrasar o carnaval esse ano, hein? Isso aí. Vamos. Valeu, galera. Chegando, dá pra todo mundo chegar, não precisa ter muita experiência, chega aí com seu instrumento, né? Lá no Facebook tem todos os instrumentos que precisa que a gente tá usando. Chegando, então vem somar com a gente aí pra dançar, pra tocar, pra cantar. Todo mundo é bem-vindo. Valeu, só trazer alegria. Valeu, galera.